Hoje a gente confere no Animalpédia mais detalhes sobre o curioso mundo das borboletas. Veja como a natação é capaz de melhorar a condição física do seu pet, além de auxiliar no combate de doenças graves. Abandonar é crime. Campanha encabeçada pela UESP ganha força, parceiros e expansão para o interior do Piauí. Odontologia para os pets, sinônimo de proteção e qualidade de vida para o seu animal. A retirada de animais nas BRs piauienses, uma luta constante da PRF. E ainda tem Amigo Bicho, Tira Dúvidas, Vídeos Engraçados e você, parte integrante do programa Coisa de Bicho. Elas se comunicam pelo som, podem viver até 10 meses e são belas por natureza. Saiba um pouco mais sobre o mundo curioso das borboletas, agora no Animalpédia. As borboletas têm dois pares de asas cobertas de escamas e uma tromba que se desenrola para sugar o alimento. São importantes polinizadores de diversas espécies de plantas. Vão se esconder debaixo das folhas e de materiais vegetais ou encontrar fendas pequenas para espremer, como cascas de árvores e fendas de rochas. Bebem o néctar das flores. Outras se alimentam de pólen, frutas podres, esterco dos animais e a seiva das árvores. As borboletas se comunicam principalmente por meio de sinais químicos, algumas espécies através do uso do som. As monarcas podem viver até 10 meses. Sabia que a boca do seu animal de estimação é uma porta aberta para muitas doenças? Sobre esse assunto, os veterinários explicam a importância da saúde bucal. Acompanha com a gente. Uma boa escovação é capaz de proteger todo o corpo de uma infinidade de doenças. Uma regra básica que se aplica tanto às pessoas como também aos animais. Se a saúde vai bem, então é fato que os anos de vida naturalmente se estenderão. Se os dentes estiverem limpos, é possível evitar mau hálito, placa bacteriana e o comprometimento dos dentes. A odontologia é importante na medicina veterinária porque traz maior qualidade de vida ao animal e aumenta o tempo de vida também deste animalzinho. Traz benefícios, tanto à saúde, porque a doença periodontal ela causa lesões no fígado, no rim, também no coração. É imprescindível que o proprietário saiba que os dentes dos animais também têm que ser escovados como os deles, né? A escovação diária. E que tem a escovinha própria, tem as dedeiras, tem as pastas de dentes que tem que ser veterinária por causa da diminuição de... Tem menos flúor do que a humana. Então eles podem engolir a pasta de dente veterinária. Esse cuidado deve ser feito diariamente, desde o filhotinho até o animal adulto. E até melhora durante uma consulta, se o animal tem o costume de... que mexam na boca dele, tem essa escovação, o veterinário ele consegue fazer uma avaliação completa da dentição do animal.
Entre os problemas mais comuns causados pela falta de escovação, podemos citar aí a gengivite, a inflamação das gengivas, que se transformam em doenças periodontais, identificada também pelo sangramento da gengiva. O desconforto e a dificuldade de mastigar é um problema grave. O tratamento é feito com o acompanhamento do médico veterinário. A falta de uma escovação, ela traz, além do mau hálito, presença de placas dentárias, nós observamos, e cálculos dentários. Esses cálculos, eles podem causar gengivite, que é uma das principais doenças que a gente observa, a inflamação da gengiva. Essa inflamação, ela pode causar a periodontite. E a periodontite, ela causa sangramento na gengiva, o proprietário observa, às vezes em casa o animal não quer mastigar, ele sente desconforto, dor, e é o que a gente mais vê na clínica veterinária. Ah, e quanto ao desconforto da escovação, isso também é normal. Os veterinários explicam que o importante é ter muita paciência com seu pet, segurar firme, mas sem machucar. A escovação, ela tem que ser diária, todos os dias, uma vez ao dia, pelo menos. O proprietário às vezes não tem tempo, mas uma vez sim, um dia não. Existem alguns produtos que eles melhoram a qualidade também da escovação, que adicionam na água, melhora o mau hálito, melhora a limpeza, que ele já faz diariamente. Se não puder, pelo menos uma vez sim, um dia sim, um dia não, duas, três vezes por semana. É indicado fazer dessa forma. Quer qualidade e bom atendimento. Esses são pontos positivos na prestação de serviço da Mundi Distribuidora. A empresa tem 14 anos no mercado piauiense e ao longo desse tempo construiu uma história sólida de muita confiança com o mercado veterinário. Então, se de repente você atua nesse segmento, faz questão de bom produto, de bom atendimento, não tenha dúvida. Liga para a Mundi Distribuidora, essa empresa, olha, que vai te atender com muita pontualidade. O telefone está aí no seu vídeo, 3233-1267. Abandonar é crime. Esse é o nome da campanha iniciada na UESP para reduzir o número de animais abandonados na rua. E na maioria das vezes eles são deixados pelo próprio dono. A campanha ganhou força e grandes parceiros e agora será levada também ao interior do Piauí. Na Universidade Estadual do Piauí, no campus Pirajá, a quantidade de animais deixados no local é crescente e chama a atenção de quem por ali trafega. No meio do tempo, exposto a sol e chuva, esses animais dependem da boa ação de pessoas solidárias, que assumem o compromisso de alimentar e de tratar esses animais. A campanha de combate ao abandono de animais encabeçada pela UESP Pirajá começou em agosto de 2014. Na época, a ideia era conscientizar a população, evitando assim os maus tratos. Mas com o crescente número de animais deixados nas ruas pelos próprios donos, a campanha assume agora um novo formato, fazendo valer a Lei Federal 9.605 e finalizando os autores dessa prática criminosa, que é o abandono. A campanha Abandonar é Crime vai expandir para o interior do estado do Piauí. E para isso, conta com o apoio importante de parceiros, a exemplo do IBAMA, que vai colaborar com a confecção de cartilhas, jingles, cartazes e vídeos educativos. A ideia é conscientizar cada vez mais sobre a lei de crime ambiental. São várias ações em vários campos. Nós temos, por exemplo, atualmente agora uma reunião para o dia 12 desse mês de março, uma reunião que inclui o PIBID e o PAFOR da Universidade Estadual do Piauí, que a intenção é levar esse projeto para todo o estado, conscientizar crianças e adolescentes a respeito da questão animal, que maltratar é crime. Nós temos também uma panfletagem que nós estamos pensando agora ainda para o mês de março, num cruzamento aqui central da cidade, também com a intenção de conscientizar e exigir do governo estadual e municipal um hospital que seja acessível, com preços acessíveis, que não seja tão caro. Nós queremos uma delegacia especializada, já que existe a lei, nós queremos fazer valer essa lei e nós queremos também um caixa móvel. Então, assim, quando as pessoas começam a abandonar e a maltratar, significa que o poder do Estado está ausente. Então, nós queremos fazer valer essa lei, nós queremos cobrar isso dos governantes nossos. A campanha Abandonar é Crime também conta com o apoio da UAB Piauí. A Comissão de Meio Ambiente garante que vai auxiliar no cumprimento da lei de crimes ambientais.
ambientais e que, se a população quiser denunciar, a OAB está de portas abertas. Nós estamos aqui para auxiliar. Então, qualquer pessoa que queira fazer uma denúncia, pode até ser anônima, deve se dirigir aqui à OAB, pode vir procurar a sala das comissões, a comissão do meio ambiente. Hoje, dentro da comissão, nós temos o núcleo de defesa dos direitos dos animais, que é coordenado por mim, e nós estamos sempre à disposição para acompanhar essas denúncias. E no Tira Dúvidas de hoje, a gente esclarece para Ana Lúcia, do bairro Marquês, em Teresina, sobre os procedimentos para remoção de tártaro nos pets. Com a palavra, a veterinária Indira Régia. Tártaro leva a doença periodontal. Ela é retirada pelo médico veterinário, o animal ele recebe... Tem que fazer exames pré-cirúrgicos, porque tem que anestesiar geral. Dependendo de como que está essa doença periodontal, até alguns dentes devem ser extraídos. Então, o veterinário que faz essa retirada e o animal fica com a boca saudável. E a avaliação tem que ser de 6 em 6 meses, né? Quando o animal tem a placa bacteriana e o cálculo dentário, que é o tártaro, comum como tártaro, ele tem que avaliar de 6 em 6 meses para manter esses dentes sem o tártaro, sem o cálculo dentário. Após o intervalo comercial, a gente volta falando sobre os benefícios da natação para os pets. Não saia daí, eu aguardo por você.